Damos início a uma aula de arte, né? Uma aula de pintura prática e teórica. Podemos imaginar o artista, primeiro passo que ele tem que fazer, imaginar a sua pintura na sua mente. 70% dela já pronta na sua mente. Quando ele já imaginar, ele viaja e começa assim a prática na tela. Cada um tem um artista dentro de si. Ele tem que florar esse artista, né? Tirar esse artista dentro dele e colocar para fora os seus sentimentos, as suas emoções, né? E colocar também a sua parte tranquila, né? Para que a sua tela fique linda, passe sempre algo que ele possa imaginar. Daremos início então à nossa tela. Imaginando, como eu já imaginei o que eu quero fazer aqui, já vou, sim, dar os primeiros traços. Eu começo a traçar essa pintura com o próprio pincel. Eu não utilizo outros meios. O artista, ele pode utilizar o fusain, que é um carvão, ou um lápis também, vocês veem. Já utilizo aqui, vou escolher uma linha do horizonte aonde eu posso já traçar as primeiras linhas básicas. A tinta óleo, ela pode ser realmente corrigida, o traço, a pintura ou a pincelada, porque ela é óleo. O acrílico já não pode, se errou fica mais difícil de você corrigir. Esse meio que é uma paisagem, um tema, por isso a escolha dessa tela 1 por 70, né? Aqui nós temos uma tela de 1 por 70, aonde o tema principal, né, é uma paisagem, por isso nós temos aqui uma linha do horizonte que foi para se basear. Para mim saber a distância de cada lado, eu posso usar o meu próprio pincel como gabarito. Coloco meu dedo aqui, aqui e aqui. Eu já tenho a distância. Logicamente, que a gente pode imaginar que o artista primeiros traços. Sempre é importante a mão ter uma desenvoltura solta. Não segure o pincel. A gente trabalha o primeiro passo com o pincel na ponta. Né? Com o pincel bem na ponta. E a mão livre. Então, os primeiros traços seria à vontade. Sem, a princípio, tantas regras, porque pode inibir o artista. Okay.
Fiz o traço principal aqui. Acho que aqui eu já tenho uma ideia formada como a gente colocou para vocês, formada na mente. Praticamente eu já tenho o que eu quero. Vou utilizar agora um pincel número 16 para mim fazer o trabalho. Como todo artista, início da carreira, ele começa pintando pelo céu. Depois, com o tempo, ele passa a ter um movimento geral, tanto começa aqui como no meio ou no final. Aqui nós vamos começar para dar ideia para vocês, já no começo da tela. Eu quero um céu colorido, né? Um céu radiante, e me dou as minhas primeiras pinceladas. Solta a mão. Sempre é importante a mão estar nessa distância e na altura da vista, para que você não venha entender isso. Nunca o artista deve pintar assim, dessa forma. Ele tem que ter uma visão ampla do que ele está fazendo. Utilizaremos agora uma cor chamada amarelo de Nápoles com branco. Quando a gente faz a primeira camada da pintura, alguns seguem a regra do X, outros deixam a pintura mão bem solta. Eu costumo falar que é bom o artista expressar as suas pinceladas. Pincelada horizontal, você deixa a paisagem ou o tema mais tranquilo, significa uma pintura mais serena. Pincelada em vírgula significa mais velocidade. Uma pincelada com mais movimento, quer dizer, menos serenidade. Okay? Agora nós estaremos utilizando uma cor fria nessa parte aqui, para mim dar o primeiro passo da perspectiva, da profundidade entre a paisagem ao primeiro plano, e aqui, né, logicamente os primeiros planos, primeiro plano, né, que seria essa região aqui, até aqui no ponto de fuga. Eu tenho que marcar as cores, o iniciante deve marcar, ele não deve colocar branco para ir embranquecendo para poder ele ter profundidade, ele tem que saber as cores que transmite, né, essa parte de profundidade. Uma das cores que se utiliza muito é o azul. Você pode misturar um pouco do carmim também, aleatoriamente. Nesse caso, eu estou misturando os dois para ser a pincelada inicial. Agora aqui eu vou marcar com mais vivacidade, aqui, nessa parte, uma tonalidade, aonde que eu posso trazer essa cor aqui para frente. Então eu estou seguindo a perspectiva aérea, que nós chamamos, né, em cores. Nós temos um pouco reflexo aqui. Um fato principal também é nós escolhemos a posição da atmosfera, da luz, né? Aonde vai ser iluminada a sua tela, se vai ter iluminação, qual o horário que seria a paisagem. Vou mostrar isso aqui, reflexo.
quartinho você tem que fazer barulho na sua tela. Para que você possa também, né? Vamos colocar um pouco do verdinho mesmo, do verde aqui, mas... Alguns artistas gostam de fazer a batidinha, né? A famosa batidinha. Eu gosto de pincelar para que seja uma tela impressionista. O movimento do reflexo da água. No caso dessa paisagem, sempre a gente pincela vertical. Que o movimento básico você traça horizontal. Dessa forma você consegue reflexo. Depois você pode dar sequência ao reflexo. Continuaremos aqui. Colocar o mesmo reflexo também. Que nós estamos trabalhando na parte teórica e também na parte emotiva. Eu gostaria de escolher a iluminação desta forma aqui, desse lado. Então a luz, ela estaria sentindo aqui. Aonde eu vou utilizar o reflexo desta ponte antiga. Escolhemos agora essa cor aqui, marrom escuro, terra de cinza escuro, né? Com um ocre, ou terra de cinza natural, como alguns chamam. Se você não tiver essas cores na hora, se acabar, você pode pegar o amarelo e utilizar com a cor complementar dele, que é o violeta. Misturar ela, que você consegue chegar nessa a entardecer. Envelhecer um pouco a ponte com esse azul da Prússia, né? Tem uma perspectiva aqui onde você pode mesmo sentido vertical. Alguns artistas viram a tela ao contrário para fazer esse reflexo, mas não precisa, porque o óleo você tem uma facilidade de domínio. Colocamos uma cor azul da Prússia escura aqui para que puxe um pouco mais a esta profundidade. Depois voltaremos pela sequência.
o mesmo desenho, quase o mesmo formato. Se a luz está vendo aqui, ela reflete um pouco maior, né? Então é importante, dependendo, se a luz tiver alpina, a sombra ela é praticamente menor. Se a luz estiver mais horizontal, né, ela vai se esticar mais na parte horizontal. Tá? Nesse caso, essa luz aqui ela está meio alpina. Né? Aí a gente pode escolher se isso aqui é o final de tarde, né, ou assim, deixar ela com mais iluminação. Até o artista pode isso aí definir com um desenvolver da pintura. Estou apenas escolhendo os planos, né, de distância, né, por isso que eu estou trabalhando nessa área, nesta e aqui. Agora eu vou escolher uma cor viva, né, mais viva para que eu possa a minha iluminação. Nossa, mistura. Aqui nós estamos utilizando o verde veronese com o azul cobalto claro e o branco. Reflexo da água, repito, você puxa na linha vertical. Sente o desenho, depois você cria os movimentos. A água. Aqui é uma água pacífica, então não há como, de forma que você possa deixar com muito movimento. Se ela tivesse ondas de movimento, a gente teria que trabalhar com mais intensidade. Escolher agora a tonalidade do primeiro plano, um dos primeiros planos, né? Logicamente eu falo primeiro plano aqui, não que seria aqui, porque o objeto principal da tela, né? A figura está localizada aqui. Vou escolher a princípio uma iluminação utilizando o marrom com o azul da cruz para esfriar a temperatura e criar uma cor escura também, para que o reflexo fique mais frio a temperatura. Vou relembrar que existe cores quentes e cores frias. As cores frias são, né, o azul, variações de azul, verde, né? E o azul e o violeta. As cores quentes, a princípio, também são vermelho, amarelo e laranja. Porém, dependendo da intensidade, depois do curso, você pode observar as cores frias, também pode ser quente, né? Logicamente, um exemplo como a cor é vermelha, escolheremos laranja, mas a gente pode colocar uma outra cor fria para que a temperatura dela fique neutra e mais fria. Estou colocando verde veronese aqui, nessa parte aqui dessa marinha, aleatoriamente. E vamos escolher também agora a parte da iluminação. Também você pode utilizar a espátula para que você possa conseguir um efeito de luz. É importante ressaltar que a luz com mais massa de cores
você consegue uma iluminação melhor, né? Não é errado o artista deixar um pouco mais em relevo, né? Ele pode deixar, mesmo sendo uma pintura clássica, ele pode fazer isso. Logicamente, depois ele pode trabalhar com ela, né? Deixar da forma que ele desejar. Exemplos de grandes artistas que ele trabalhou dessa forma, né? A gente pode ressaltar o Vida Júnior, né? Pedro Américo, Rembrandt, né? Também é importante dizer, um pintor holandês. Muito bom você estudar esses artistas, porque assim vocês podem também desenvolver a carreira de vocês. Vamos começar a segunda parte agora do nosso trabalho, pintura em tela, onde vamos primeiro localizar as partes escuras, sabendo que a iluminação tem esse ponto. Então nós vamos preparar agora, utilizando o azul da Prússia, juntamente com o azul cobalto, onde o contraste, primeiro plano. Primeiro plano é a parte mais iluminada que nós temos aqui nessa tela. Estamos utilizando o azul cobalto. Primeiro, a gente trabalha pegando no ponto o pincel bem leve assim, um movimento vertical, depois um movimento horizontal. A gente prepara esse primeiro plano. Muito importante a gente sempre, depois que você pinta 15, 20 minutos, sempre parar e observar os pontos com mais profundidade e os primeiros planos. Então nós temos o primeiro plano, o segundo plano e o quinto, né, que seria o primeiro plano, o segundo e o último. Estou aplicando agora um azul cobalto, mais vivo, cor mais viva. Quando a gente fala cor mais viva, mais intensidade, maior intensidade. Estamos trabalhando para fazer a iluminação. Vamos começar ao ponto da iluminação. Sabemos, porém, que nós estamos aqui utilizando um pouco de amarelo indiano com branco. E tendo esse movimento vertical. Importante dizer, como você está iniciando, é não tentar a pincelada no mesmo lugar várias vezes. Pincela nesse sentido aqui e observa. Não tenha medo, seja bem audacioso. É importante, desta forma, você
Assim, o meu desejo. É importante você representar conforme o movimento da água. Se ela tem maior velocidade, se ela é uma água parada. Importante sempre ter um plano, né? Para que você possa formas de X, relembrando, você pode ter aquela pincelada clássica, os movimentos, você também pode trabalhar em forma de rego com a pincelada. Nesse determinado sentido no ponto. Logicamente que esse aqui é só uma parte do recebimento. Nós estaremos aplicando uma vaga mediana dessa forma aqui. Depois voltaremos a trabalhar no sentido do desenho da ponte. Esquecendo de trabalhar com a mesma curva, no sentido do reflexo da água.
onde? Estamos aplicando uma cor mais escura. Onde a gente possa conseguir uma maior profundidade. Daremos início, né, à finalização do nosso trabalho. Com muito prazer aqui, nós estaremos agora finalizando a nossa tela. E vamos, nessa parte é muito importante a gente entender como terminar uma tela. Muitas vezes, na finalização, a gente pode se perder e acabar estragando o nosso trabalho. Então, nós começaremos a pintar o primeiro plano, que dará início, né, a alguns detalhes, que seria o barco, né? Conseguimos observar alguns detalhes. Sempre importante na finalização, como a gente já começa a trabalhar com o pincel solto e ao mesmo tempo seguro as linhas. Sempre a mão no sentido solto aqui, onde a gente está finalizando. Deixa a mão conduzir a rotunda. Ok. Estou usando aqui um azul intensa, que ele tem um brilho especial nessa tela, então ele harmonizou com o colorido na tela. Inclusive, ele também pode ser usado também como iluminação. O que ilumina no céu, né, reflete nesse sentido aqui a luz, como a gente viu no início da aula. Se você tiver dificuldade em colocar, coloque uma própria outra tela no canto mais seco e trabalhe dessa forma aqui. Você vai ter mais um apoio nesse sentido. Alguns artistas fazem um bastão, né? Nesse bastão aqui você rola um pedacinho de pano e coloca.
fazer qualquer tipo de plano, inclusive virado no mar. É sempre importante você pegar a ponta do pincel e virar como sentido uma veia. Uma vez, cima para baixo. No sentido de um pano estirado. Vamos agora fazer a boia, marco, né, pesqueiro, vira-se o pincel nesse sentido, a mão gira, você, o melhor compasso é a sua própria mão. Estamos agora finalizando a ponte, onde posso criar alguns arbustos aqui. Pinceladas soltas nesses sistemas aqui. Algumas pode-se pintar também soltas em forma de X. Pode-se fazer a famosa batidinha. Só colocando essa folhagem um pouco solta, para que ela fique mais natural. E assim a ponte também possa se colocar atrás dela. Estou pintando com amarelo. Para ficar um clima mais de outono, né? De verão. Para combinar mais com o negro da tela. Solto um pouquinho como se tivesse caindo folha nesse sentido aqui. Nesse caso eu tenho que fazer uma sombra de baixo para cima. Não, mas desse lado aqui. Para que também fique mais natural. Vegetação aqui, uma terra, uma verde, né? Finalizando o fim dela aqui nesse sentido. Pode-se usar um pincel maior, né?
passos horizontais, calmamente, apenas por um efeito reflexo. Colocarmos agora um ponto de iluminação maior perto da ponte, onde criará um aspecto de maior iluminação. Aqui eu coloquei apenas, vamos colocar um pouco mais, escolho o que aqui em cima, acho um pouquinho mais envelhecida, também para finalizar um pouquinho. Voltamos com o pano, isso aqui o estilo que se usa muito no pano, vai ajudar o Elielcine e você também, né? Que é o axismo, né? Ok. Agora estamos finalizando o trabalho, né? Com êxito. Um trabalho quadradado, colorido, impressionista. É agradável o colorido dele, com profundidade. Primeiro plano, a ponte e a atmosfera, como vocês podem observar, uma atmosfera da tela agradável. É muito importante o sentido do artista na realização própria. Quando terminar o trabalho, ele se sentir satisfeito, né? Esse é o momento ideal do artista assinar. Caso eu estou satisfeito com o trabalho. Você pode ficar à vontade na sua assinatura. Eu escolhi esse lado esquerdo, porque eu gosto de assinar sempre assim, como também naquele lado. Mas também alguns artistas usam como ponto de equilíbrio. Ok? Aqui, não coloco data, vocês estão vendo, está finalizado o nosso trabalho.